Então acho que é o primeiro rolê que eu tô mostrando aqui no canal com a minha irmã. Então a gente vai aproveitar aqui hoje à noite, mostrar pra vocês como tá a Calçada da Fama. E pegar uma lembrancinha pra levar pra minha mãe, ela vai levar pro marido dela, pro meu sobrinho também, o João, que vocês estão com saudade no canal, né? Quem sabe ele volta aí na skate. Temos aqui na primeira lojinha de souvenir, então vamos ver o que tem aqui de legal. Já tem as estatuetas do Oscar aqui, ó. Que liga. Ó, oh, The Bat Grandson. Bat Sun. Legal. As placas pra pôr. Legal, né? Então, essa aqui é por lá, é né? 3 por. 3 por 6, 14. Que é uma só, acho, né? Ah, sim. Olha o chaveirinho, rapaziada. Oi? Faz aquele tequizinho clichê dos pés andando, passar. Aqui que tem o Museu de Cera também, né? Que é do Guinness Records. Aí você compra ingresso aqui lá. Ah. Aqui é do. Ó, aqui é dos Records, ó. É, rapaziada. Aqui é do livro dos Records. Ô, professor, esse que você vai ter aula com o professor do Rio de Janeiro. Então, esse lugar aqui do mapa é onde fica localizado. Porque é do Rio de Janeiro, mó vacilo. Que o professor deve usar arma lá na sala. Ah, tá. Então se fosse Paulo, ele tá viado. Oh! Louco, aí tirou, hein? Ó, tem um Snorlax aqui, ó, dando piloto, rapaziada, ó. É o Snorlax lá dentro. Tem um Snorlax ali dentro. Olha o Snorlax lá dentro. Olha você dando piloto lá. Um o Henrique dando piloto aqui, ó. Como que colocaram ele aí dentro? É você, ó, zóio puxado. Sabe como é, né? Sim, tem um plano ali. É. É o Henrique que tá puxado lá. Os Snorlax. Rapaziada, comprando aquele lancinho. Comprei aqui, eu vou comprar uma claquete. Só pra pôr no cenário de enfeite mesmo. Quase não vou usar, de repente pode usar, né? Também de bater palma, usa claquete. E essa caneca aqui é pra minha mãe, que ano passado eu comprei pra ela uma branca dessa. E ela teve o azar de estar quebrando. Ela ficou bem triste, então tô comprando novamente pra ela e vou levar. Só que dessa vez achei só preta. Minha irmã tá comprando ali, ó, a bandeira dos Estados Unidos pra pôr no bar dela. Quem não segue o bar da minha irmã, tá aqui na tela, que é o @birraridota. Segue lá, acompanha lá, que é o bar dela, o Brew House, lá de Vinhedo. Pra quem tá ligado no canal, quiser quem curte cerveja, é um bom lugar pra vocês ir lá e curtir uma cerveja artesanal. Estou aqui com a minha irmã. Quer dar mais sorte? Segue lá no Instagram se você não acompanha. E é o seguinte, hoje é um day off aqui pra mim na Califórnia. Resolvi fazer um rolê com a minha irmã, então a gente resolveu vir aqui no Hollywood, onde tem os museus de cera, de coisas bizarrices e também do Guinness Book, lá, aquele livro do recorde. Então a gente vai visitar esses três locais e tentar mostrar pra vocês um pouquinho, nem que seja bem simples, mas mostrar pra você como vai ser essa vivência, essa experiência também, que é uma coisa que eu nunca fiz, nem minha irmã, então a gente veio aqui pra poder presenciar isso. Já deixa o like desde já, que o seu like é muito importante. Se inscreve no canal se você não for inscrito e se você gosta desse tipo de vídeo, deixa aí nos comentários a opinião, o que a gente pode melhorar também pra fazer mais vídeos desse formato pra vocês, um pouco fora do skate. Então partiu, vamos lá e acompanha com a gente. Ó, o museu, um pouquinho pra trás aqui. Vamos adentrar aqui o recinto. Ixi, tem logo um barco aqui. Uma polpa de um barco com a mulher tetuda. É o Orlando Bloom. E o Johnny Depp. Mexe a moto? Johnny Depp. É o Johnny
Achou que não tava boy aqui, ó. Só nos dólar. Ele tá aqui comigo, ó. Isso aqui você conhece, hein? É de Murphy. Olha, eu tenho certeza que a qualquer momento algum vai ser de verdade aqui e vai assustar a gente. Dá uma agonia, mano. Tem um ali, ó, que parece que é muito de verdade, rapaziada, ó. Aqui, ó. Tem esses caras aqui, essa moça aqui, ó. Ela acabou com a meio. Mas isso aqui parece muito de verdade, mano. Não parece? Leandro. É de verdade, mano. É. Não é não? Se relar nele, ele vai assustar, acho. Quer ver? Não, é de verdade. Mano, é muito real isso aqui, velho. Mano, é muito real. É muito real. Tá me dando agonia, velho. Sério, dá agonia, mano. Ó, rapaziada. Vamos entrar na parte do terror agora. Agora sim, rapaziada. Estamos na parte do terror. Ó o Drácula. Eita, calma aí. Tá gemendo muito já. Não tá parecendo terror, não. Vixe, Maria. Frankenstein. Quando eu era mais novo, eu tinha muito medo desse lazarento, desse Chuck, mano. Você tem noção? Você tinha medo dele, da minha idade? É verdade. É? Ai. Com certeza que é. E aí, Joe, vai assustar nós? Vai. Não é não, mano. Olha, vai os predadores. Meu Deus. Tem uma mina presa ali, ó. Meu Deus do céu, velho. Nossa, mano. Você tá aqui, cara. Não acredito. Que comércio os jogos. Mano, eu tenho muito medo desse bicho lazarento aí. Olha nós sendo filmado lá. Ai, meu Deus. Rapaziada, ó. 7 dias depois que você assistir a fita, o telefone toca e ela vem te buscar, hein. Mano, você é louco, velho. Tá, minha irmã tá arrepiada aqui. Eu tô meio em choque, acho que a gente vai tomar um susto ainda, mas tudo bem. Isso aqui é uma múmia? É. E aí, Deizão? E aí, tá com medo? Bom, acabou a tortura, a sessão tortura. Acabou a sessão tortura, agora vamos voltar pros bonecos de cera normal. Olha quem tá aqui, ó. Mano, será que tem alguém de verdade aqui? Isso aqui não é de verdade, essa aqui também não é. É de verdade essa? Não. É, ele tá de poucas palavras, não vai ter ideia. Olha a Sandra Bullock aqui, ó. Bonitona, hein? Samuel Jackson. Essa aqui eu não sei quem que é. Essa é bonita. Richard Clooney. Queria ser bonita igual esse cara aqui. Deixa eu filmar você. Ó, hasta la vista, baby. Estamos aqui agora para entrevistar essa mulher que eu não sei o nome, mas é Andra Redburn. Happy Bunny? Audrey. Estamos aqui com o Audrey. E fala aí, gata, qual que é o plano? É, quem disse que eu me arrumei aqui nessa vez? Me arrumei, ó. Acabei de marcar um encontro com a Audrey aqui, ó. Ó a gata, falei, uma princesinha, né? Vem aqui, cuzão, vai encarar? Vem aqui também.
Malhando com The Rock. Né? Olha quem colou aqui. Moleque. Tá bem louco, né? Olha. Fumou um baseado, tá suave. Fumou um, tá suavão. Elvis Presley, a mãe vai pirar. A minha mãe ama esse cara de paixão. Tirar uma foto com ele, cara. Tem que tirar e mandar pra mãe. E o boné? O chapéu. Você merece porque você é muito linda, mas não. Você é legal, Deadpool com você é muito legal. Você também. É. Esse cara também merece o Oscar, né? Mas não. Esse aqui merece, não sei. Talvez esse. Ó, essa gata que também merece. Mas essa aqui merece um Oscar. Nossa, que lugar louco. Parece de acidente. Tô louco. Mano, que lugar da hora, velho. Parece uma balada. Vem com nós. Vem com nós. Vem, Dinho. Puxando. Ó. Lady Gaga. Nossa, que lugar da hora, velho. Nossa, que da hora. Muito louco. Parece uma baladona, muito doida. Bom, rapaziada, esse aqui foi o Museu de Cera. Todos os atores e músicos. Muito bonito, muito da hora. Esse lugar aqui é o ambiente mais bonito, né, mano? Esse ambiente aqui é o mais gostoso, mais bonito. Muita cor, muito doido, velho. Foi a parte musical muito mais da hora. E é isso, mano. Agora a gente vai pro outro, que é o Bizarrice ou Guinness Book. Então, vamos lá, que ainda não acabou o dia. Se você tá curtindo esse vídeo, mano, já vai apoiando o seu like, mano. É muito da hora poder mostrar isso pra vocês. Eu sei que às vezes o YouTube não entrega esse tipo de vídeo, mas acredito que você que tá assistindo é que realmente gosta do canal. Então, deixa o like também.